pessoal, tudo bem? Pessoal, aqui é Moreira Crochê. Hoje vai ser um vídeo de blog. Você que gosta de acompanhar aí, pessoal, o início e o término das peças, como que vai ficar essa peça, me acompanha aí. Vai ser um blog, pessoal, do meu dia no crochê. Se você quiser ver o final dessa peça, a evolução dela durante o dia, vai me acompanhando por aí, pessoal. Vai ser, pessoal, um parzinho de tapete. Deixa eu mostrar para vocês o horário que é agora e o dia que é. Só um minutinho, pessoal. Deixa eu apertar aqui para vocês poderem ver. Aqui, pessoal, ó. Hoje é... Só um minutinho, pessoal, que apagou aqui. Hoje é dia 29 de novembro, 6h36. Então, pessoal, vai ser o horário que eu vou iniciar a minha produção nesse dia. Então, hoje é dia 29, 6h36 da manhã. Então, aqui vai ser um par de tapete. É base, pessoal, de square florzinha. Então, aqui tem o cru, o laranja e o verde mesclado. Então, vai ser um parzinho de tapete. Você que gosta, fica aí para você acompanhar a evolução desse trabalho durante o dia. Eu vou vindo atualizar vocês, pessoal, como que vai ficando. Eu acredito que esse vídeo eu volto no meio do dia e à tarde para finalizar com vocês a peça pronta. Então, fica aí para vocês me acompanhar. Vai ser um par. Eu vou usar, pessoal, essas cores aqui, ó. Tá fazendo um pouquinho de sombra aí, pessoal, por causa da luz, que tá muito cedo, né? Então, ó, vai ser um marrom puxado pro bege. Um beijinho meio claro. Ele não chega a ser bem um marrom, viu, pessoal? É um bege, mais bege do que um marrom. Mas para vocês, talvez, tá estourando a cor aí. Não tá saindo a cor real aqui para mim, pessoal. Mas, ó, é um marrom puxado pro bege. Com, pessoal, deixa eu pôr aqui, vocês estão vendo sombra da minha mão aí, pessoal. Desculpa, mas é por causa da claridade da lâmpada, né, que tá muito cedo. E esse aqui, pessoal, é um laranja. Talvez não tá saindo a cor real pra vocês, mas no meio do dia vocês vão conseguir ver a cor certinha. É uma cor muito linda, pessoal. É um laranja muito bonito mesmo. Então, pessoal, vai ficar um par de tapete muito lindo. Você que gosta de acompanhar para ver o final dessas peças, como fica, pessoal, fica aí para você ver o final desse blog para a gente finalizar, para ver como que ficou. Tá bom, pessoal? Me acompanha aí para vocês ver o final da peça, para a gente ver como que vai ficar esse parzinho. Eu volto para atualizar o vídeo com vocês. Me aguarda aí, pessoal. Uau, voltando aqui para atualizar o vídeo com vocês. Agora, pessoal, é exatamente 11h49. Então, pessoal, desde a hora que eu comecei esse blog, eu tive os intervalos, eu tive que parar, não fiz direto, pessoal, porque eu tive que dar uma ajeitada na casa, né, pessoal? Tá fazendo almoço, preparando almoço, e hoje eu tô de plantão. Pra quem não sabe, não acompanhou os vídeos anteriores, eu tenho o crochê como minha segunda fonte de renda, né, pessoal? Só que eu trabalho trabalho num hospital da minha cidade, sou técnica de enfermagem. Então, pessoal, hoje eu vou estar de plantão, então eu tenho que organizar todas as coisas, tanto a minha rotina com crochê, a casa, né, pessoal, e organizar as coisas para mim poder trabalhar à noite. Então, eu tava dando uma ajeitada em umas coisas, ajeitei a casa, fiz almoço e agora voltei para atualizar esse blog com vocês. Não terminei a peça, pessoal, mas vou estar mostrando para vocês o que eu consegui fazer até agora, fazendo todas essas outras coisas, né, que eu já falei para vocês, e onde eu parei a peça. Então, agora eu vou mostrar para vocês esse vídeo, vou estar atualizando o vídeo com vocês. Vou parar para almoçar, né? Vou arrumar a louça do almoço. Depois eu vou retornar no crochê de novo. Aí eu volto depois para finalizar o vídeo com vocês. Ah, pessoal, antes de eu mostrar como que ficou a peça até agora, só lembrando, pessoal, você que não tá inscrito, que gosta do conteúdo com crochê, né? Se puder ir lá assistir os vídeos anteriores, eu fico muito grata. E você que já tá me acompanhando, meu muito obrigado. E você que é novo por aqui, se gostar, pessoal, se inscreve, deixa aquele like para me ajudar. Se puder comentar também, eu fico grata. Viu, pessoal? Mas se inscreve lá para acompanhar a gente. Eu já agradeço a todos que estão me acompanhando e você que é novo por aqui também, meu muito obrigado, tá bom? Fica aí conosco para poder finalizar o vídeo junto comigo. Vamos lá então, pessoal. Deixa eu mostrar para vocês o jeito que ficou a peça. Olha que peça linda que tá ficando, pessoal. Eu tô fazendo aquele modelinho Annie.
Então, olha que lindo, pessoal, que tá ficando. Olha que lindo. Muito lindo. Embaixo aqui, pessoal, é um trilho de mesa. Então, esse rosa não é o tapete não, viu, pessoal? É um trilho de mesa mesmo. Então, aqui, pessoal, olha que lindo. É o modelinho Anne. Olha que lindo. Então, pessoal, agora praticamente falta só duas carreiras fechadas, né, pra mim finalizar, e o bico. Mas aí eu vou trazer pra vocês ver como que ele vai ficar o tapete pronto inteiro. Tá bom, pessoal? Ah, pessoal, comenta aí também o que vocês estão achando do meu dia, do meu blog, né? Vocês estão achando que tá sendo produtivo? Vocês estão achando que a peça vai ficar bonita? Se tá bonito, se não tá? Comenta aí, pessoal. Você também que se inscrever for novo, comenta aí, sou novo aqui no canal, vim pelo blog, ou já te acompanho, vou ficar muito feliz, viu, pessoal? Então, pessoal, eu vou finalizar aqui, mas me aguarda aí que eu retorno depois pra finalizar o blog com vocês de como que vai ficar essa peça, tá bom? Até daqui a pouco. Então, voltando aqui nesse blog pra finalizar com vocês, como prometido, pessoal, agora é exatamente, ó, 3h28. Então, pessoal, eu voltei do almoço, né, almocei, aí fiz as coisas que eu tinha que fazer aqui e voltei pra terminar a peça. Então, vou mostrar pra vocês, foi um par de tapete, vou mostrar pra vocês como que ficou bonita essa peça. É um parzinho, tá, pessoal? É no marrom, num bege, né, puxado pro marrom, com laranja. Olha que lindo, pessoal. Ficou muito bonito mesmo. Olha, aquele bico quase russo. Olha que lindo, pessoal. Ficou um tapete bem grandão mesmo, ó. Olha que lindo, pessoal. Fala aí o que vocês acharam, pessoal. Se vocês gostaram dessa peça, desse blog de produção. Se vocês gostaram da cor também, do modelo. Lembrando, pessoal, que o modelo é lá do canal da Dani Santos, aquele Anne. Tá, o modelo Anne. Aí eu fiz aquele bico quase russo. Olha aí, pessoal, muito lindo mesmo. Então, ó, eu fiz o parzinho, tá, pessoal? Ó, são duas peças, tá? São duas peças. Ficou muito lindo, pessoal. Então, pessoal, vou encerrar esse blog aqui com vocês. Peço que você que acompanhou até o final aí, se gostou, se inscreve no canal para nos ajudar. Se puder deixar aquele like, eu agradeço. Se puder comentar também, ficarei muito, muito agradecida. Pessoal, um bom dia para todos. Esse vídeo, pessoal, eu tô gravando dia 29 de novembro. Numa quarta-feira. Então, provavelmente, pessoal, ele vai amanhã para vocês, dia 30, tá bom? Um abraço, aguardo vocês nos próximos vídeos. Tchau!